Exatamente. Não, eu vou dizer, eu vou mostrar porque eu corri a pista. Essa daí é muito lenta. Essa daí é muito lenta, bota mais de cara. Essa daí é muito lenta. Pronto. Estamos aqui na Casa de Cultura, onde hoje está acontecendo o primeiro Congresso Estudantil aqui de Apodi, que reúne todos os prêmios. E o Derlon, que está sendo responsável por isso, praticamente é o coordenador, quem está incentivando e ativando essa ideia aqui em Apodi. Derlon, eu queria que você falasse mais aqui para o pessoal da TV Oeste, como é que está sendo aqui esse congresso, muito proveito, está, como é que está aqui todos os resultados aqui desse congresso aqui na cidade de Apodi. Bem, esse congresso é uma realização de um sonho, né, que há algum tempo a gente vinha sonhando em realizar esse congresso e hoje nós tivemos a oportunidade. O principal objetivo deles é conscientizar o Grêmio, né, a todos os estudantes, a importância do Grêmio Estudantil. Em todas as escolas, nós temos representantes de todas as escolas, tivemos a presença da Subsecretária Estadual de Juventude, Mada Maia, né, a presença da Prefeita Gorete, que nos incentiva e apoiou esse evento, também a Secretaria de Ação Social e a Secretaria de Educação. E o principal objetivo mesmo é que esses alunos possam sair daqui com a consciência da importância do Grêmio e formar o Grêmio em suas escolas. Tem algumas escolas que já têm Grêmios formados, que Grêmios estão participando, e tem outros que só têm comissão pro Grêmios. Então, ao terminar esse evento, nós iremos, juntamente com eles, né, em cada escola, formar, incentivar cada vez mais. Hoje é apenas o primeiro passo dessa nova ideia, né, dessa nova antiga ideia, que é o Grêmio Estudantil, que há muito tempo tem muita importância no movimento social, mas estava um pouco esquecido. E agora o poder público, através da Prefeita Goreto, vai dar o total apoio através da Secretaria de Juventude, né, a esses movimentos sociais. Então todos os grêmios estão participando, nós agradecemos a presença da TV Oeste também aqui junto com a gente. Oi, Delon, eu também pude observar aqui nas imagens, também estão resgatando o lado cultural, um menino ali imitando o Michael Jackson muito bem, isso é muito bom porque descobre novos talentos aqui na nossa cidade, não é isso? Com certeza, o principal objetivo é resgatar essa cultura, né? Dentro do Grêmio já tem uma direção cultural, nós iremos com certeza trabalhar com esse pessoal, agora à tarde nós iremos dividir por cargos, para que cada cargo possa saber o diretor cultural, vamos fazer um evento cultural, o diretor do esporte. Então o nosso objetivo é apoiar e resgatar esse trabalho que vinha sendo feito há muito tempo. É isso aí, essas aí foram as palavras do Ildarlon e o Wilson Oliveira, diretamente aqui da Casa da Cultura, com a força da internet para TV Oeste.